E aí, tudo bem? Neste vídeo eu vou te ensinar a fazer o seu login no Sistema Olimpo. Para poder fazer isso, você precisa ter uma conta no sistema. Caso você ainda não tenha, nós temos um vídeo ensinando passo a passo como criar a sua conta. O link para ele está no card aqui em cima. Para fazer o login, vamos clicar em Entrar, aqui em cima. Depois vamos colocar o e-mail que usamos para criar a nossa conta e a nossa senha. Caso você não lembre sua senha, temos um vídeo ensinando como recuperar a senha. O link também está no card. Depois de preenchido o e-mail e a senha, podemos clicar em Entrar na sua conta. Caso seja o primeiro login, nós vamos pedir que você verifique sua conta. Um link será enviado automaticamente para o seu e-mail. É só clicar no link enviado que sua conta será verificada. Caso não tenha recebido nosso e-mail, não se preocupe, confira sua caixa de spam. Se ainda assim não encontrar, basta clicar no botão para reenviar o link. Se o e-mail que você informou no cadastro estiver errado, você pode corrigir agora. Basta informar o endereço correto e clicar em Trocar e-mail. Muito obrigado por assistir e eu espero que eu tenha te ajudado. Não esqueça de seguir a RoboCup Brasil e os eventos presentes no Olimpo nas redes sociais para não perder nenhuma novidade.